Pois é, mandou colocar uma cena aqui no YouTube. Vou colocar o número 247. Se for esquentado, CCP5247. Ok? Os que assistiram, vieram assistir, se puder deixar um like pra gente, né? E até se inscrever no canal, eu agradeço. Mais um hino aqui, 280 de Deus Armadura.
qualquer aqueles que ouvirem ou assistirem aqui, pedir para se puder deixar um like para nós ou até se inscrever no canal. Desculpa algumas erros aqui agora, que eu estou tocando no inário em Mi bemol, inário para os mais saxofone, né? Mi bemol, ok? Para transportar direto para o piano. Deus abençoe a todos.